rodando. Quando chegamos, pode estar lá na fronalha, que eu vou falar. Eu lhe prego, Simone, xaralhé, lhe xará. Leori, lhe xaralhé, lhe xará, rodando. Quando chegamos, pode estar lá na fronalha. Gazer, show, prego, Juninho. Se morrer, tem para ele, Juninho. É, Rafa, Juninho. Estar, xaralhé. Arba, vou dar uma aqui, que está a pulsa, deixando a